Assegurar que todos possam viver livres de violência e discriminação. Este é o propósito da Frente de Países em Prol dos Direitos das Pessoas LGBTI, criada durante a sessão da Organização dos Estados Americanos, a OEA. Brasil, Argentina, Canadá, Chile, Colômbia, Estados Unidos, México e Uruguai fazem parte do grupo.